pessoal, seja bem-vindo ou bem-vinda a mais um vídeo aqui nesse canal. Gente, se você é novo ou nova aqui, vai chegando, deixando o seu like, se inscrevendo nesse canal. E se você já acompanha o nosso trabalho, deixa aqui embaixo nos comentários o que você tá achando. Então, pessoal, não se esquece também de seguir as nossas redes sociais, nossa página no Facebook e nosso perfil no Instagram. No vídeo de hoje eu trouxe uma questão maravilhosa sobre construção de polígonos equivalentes. Então, se você tem alguma dúvida sobre construção de polígonos equivalentes, vem comigo!